Olá, boa noite, bem-vindos a mais um As Asas das Borboletas. Hoje é emissão número... Eu acho que me esqueci. Isto hoje vai estar assim meio estranho, ou então não. Vai estar como todos os outros episódios, emissões, ou coisas do género. Não, está tudo bem. Eu estava aqui a ver se estava um rato, e eu normalmente há sempre um rato atrás do ecrã. Não, a culpa não é minha, a culpa é do rato. Sim. Bem-vindos! Hoje é dia 15 de junho de 2023, já estamos em 15 de junho e já passámos tudo. Já passámos tudo e mais um. Como podem ver, eu estou hoje dentro de um forno, porque estou demasiado com problemas e então queria fazer um tratamento de sauna. Ora, tenho hoje para vós uma emissão relativamente especial. Todos nós somos adeptos, ou pelo menos uma grande maior parte de nós, pai, dois, dos festivais, os chamados festivais de verão, em que toda a gente se vai e se diverte muito e ouve muita música, ou então não, e só estão lá porque as outras pessoas também estão. Bom, mas de qualquer das formas, eu resolvi fazer hoje um programa só relacionado com festivais e não só, com danças. Como é que tradicionais e festivais tradicionais e coisa e por aí, mas não no nosso país, como é óbvio, não é? Porque o nosso país já toda a gente conhece, mas assim uma coisa assim mais abrangente, como por exemplo o mundo inteiro. Por isso vamos a isto, sim. E eu, por isso mesmo, eu acho que eu estou a ficar um bocado estranho, porque há um tema. Ah, e isto não é normal. Quem já acompanha o Asas das Borboletas sabe que há sempre um tema, ou meio tema, ou uma coisa qualquer. Por isso, vamos começar por onde? Por onde é que poderão existir festivais ou danças que façam parte de festivais, que por si só, sozinhas, não fazem parte de nada, mas se calhar juntas com outra coisa qualquer fazem um festival? Vamos começar por África. Vamos a isto? Sim. E mais especificamente a Costa do Marfim. E então, de África vou trazer aqui cinco impressionantes danças que fazem parte ou de festivais ou então de só danças. E isto vai ser um programa extremamente grande, comprido. Eu hoje não consegui fazer mais cedo porque tive aqui umas dificuldades técnicas. Teve a ver que o prédio do lado caiu e estivemos aqui a apanhar os cacos. Por isso, vamos começar por África e vamos por Goli Tama. É uma dança tradicional do povo Baul. Eu sou ótimo a dizer estas coisas, mas vou dizer Baul. Mas que originalmente era do povo Wan. Wan. Mas com, depois das fronteiras traçadas pelos europeus a régua e esquadro, que parece-me extremamente óbvio, não é? Uma pessoa chega e vai conquistar e depois chega ali, ah, não, é pá, não, não é bem ali, é um bocadinho ao lado. Passou a fazer parte então do povo Baulé. Ora bem, caracterizada por dois indivíduos de máscara. Primeiro o clap-clap, que-ple, depois o goliglé e depois o capá. Isto são tudo termos que um dia, com cuidado, eu vou dizer porquê. E este último já é confeições humanas. Ou seja, tudo isto... Ah, e depois com o vestido goli. Goli é basicamente coisas feitas de palha e coisas do género. Esta toda, como é óbvio, como todas as danças, as danças tradicionais, têm um profundo simbolismo. E vamos então ver ali o Goli Tama Dance, Bali Trip. Vamos a isto. Vamos lá, que já se faz tarde. Ora, portanto, isto aqui, vamos aqui, bolo, e ai, ao lado, vamos embora. Não é isto, é isto. Ah.
acho que isto ao vivo tem uma, tem um, isto ao vivo deve ter um impacto ainda maior, mas vamos isto. Porque é todas estas máscaras e estas coisas assim, se as pessoas estiverem habituadas, conseguem distinguir entre um masculino, uma máscara feminina e masculina. Mas tem de estar treinado, o treinado não é diferente, não é, não é uma pilinha e depois tem uma minha, não. Calma, tem pormenores nas máscaras. Vamos passar um pouquinho à frente, só para continuarmos a ver, porque isto é sempre um problema. Vídeos, eu posso dizer que hoje tenho eu acho que agora já está, certo? Vamos passar já. Isto tem que ser sempre. Tem para andar. Portanto, já falei acerca da Golitama. Golitama é a dança. É a dança. Portanto, vamos já passar para uma extremamente conhecida que chama-se Zaoli. Zaoli. Zaoli é uma dança tradicional do grupo. Eu posso falar mais depressa, mas depois não é igual. Tá. É uma dança tradicional do povo Guru. Goro. Guro. Guro. Que inclusivamente falam a língua. Guro. Do centro da costa, portanto é do mesmo no meio da Costa do Marfim, usam máscaras que foram... atenção, isto foi criado nos anos 50, o que é muito interessante. Supostamente inspirado no nome de uma moça de nome Djalaluzaoli, que quer dizer Zaoli, a filha do Djalé. Bom, as máscaras têm o seu próprio significado e etc. E foi considerado em 2017, começou a fazer parte de List of the Intangibles Cultures Heritage of Humanity. Vamos ver Zaoli de Mafala. Zaoli de Mafala, que é por acaso uma dança. Olha, já estou cansado só de ver. Eu nem, olha, nem 10 segundos. Esquece. Como é óbvio, como podem ver, isto faz parte de um festival. Estão a ver? Estão a ver a diferença, festivais e tal? Não, isto é muito mais orgânico, faz parte de... Isto sim, são festivais. Conseguem perceber que a cena do... Ele abre as pernas e fecha. Atenção, são senhores. Porque há outras... Atenção, isto... A dança é inspirada numa senhora, mas são só homens que dançam as danças. Não quero dizer nada, pronto. É porque provavelmente eles acham que as senhoras não conseguem dançar isto. Mas isto foi... Atenção, eu só estou a dizer aquilo que li. Thank you.
Excelente, vamos passar já à próxima. Vamos a isto. Portanto, esta era das mais conhecidas, também da Costa do Marfim. Aliás, só de África, só trouxe coisas da Costa do Marfim. Não quero tirar o resto da África, mas é que não consigo, porque senão tinha a fazer um programa com 155.323 horas. E depois, se a maior parte das pessoas chega aqui, está aqui durante 2 minutos e depois passa à frente, quanto mais agora 155.325 horas, não é? Bom, vamos já passar para Boil Dance. A dança Boil e é uma dança. É assim, isto foi um bocado traduzido à letra, não é? Mas é uma dança de assustar. Pois é. De Senufo, do norte da Costa do Marfim. Também chamada como a dança dos homens Pantera. Isto é provavelmente das danças mais físicas que eu alguma vez vi. Ok? Se vocês não estão habituados a isto, por favor, vão pescar. Parece-me bem. Eles vestem-se com imitações de felinos, panteras ou qualquer coisa do género, e depois fazem uma série de acrobacias. As cabaças, que são as cabaças, aquelas cabaças que nós sabemos, fazemos, por exemplo, do Brasil, aqui utilizam que eles chamam bolon. Porque é que será bolon? Não sei. Provavelmente, acho que França, não, pois. Ou Bélgica. Holanda? Não, Holanda não pode ser. Pois, ok. São amarrados, são cordas de pele, e depois fazem um som. Já vão ver. Já. O que é que está aqui? Ah, claro, como é óbvio, mais uma vez, altamente física e também cheia de simbolismo. Vamos a isto. Boloi, boloi, e é dança. Eu disse devagarinho para tentarem perceber, porque às vezes a minha dicção não é das melhores e depois ficam a dizer: ah, não, certo, não estou a transpirar muito. Engraçado o pormenor. Viram o pormenor dele? Pôs uns paus nas mãos, tipo o Wolverine, para simbolizar. Alô? Está aí alguém? Para simbolizar as garras? Não? Viram? Eu vi. Aí está, viram? Reparem bem do que é necessário fazer. Isto é uma dança que é de crianças, desde crianças ou pré-adolescentes até adultos. Epá, eu consegui fazer esta parte, o que vão ver a seguir. So there you have. Sim, pois eu sei, there you have it. Pois é. Não, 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 não. Vocês acharam que já estava tudo? Não, não. Portanto, desta parte da África ainda temos mais duas cançõezinhas, duas. Atenção, não sei se têm visto que isso faz tudo parte do tipo de festivais ou ajuntamentos de pessoas que fazem com que as músicas tenham algum interesse, porque só com duas pessoas pode ser um concerto intimista. Comian é na língua significa transe. Isto basicamente é uma dança só para mulheres, em que as mulheres depois de entrarem em transe, depois expulsam uns males ou qualquer coisa do género, e depois aparece lá o Deus e aparecem uns tipos a colocar qualquer coisa no chão, que deve ser farinha ou sal, não sei, não sei. Essa parte aí eu não pesquisei, mas parece-me interessante e é uma dança que é também da Costa do Marfim. Por acaso não tenho aqui a cidade ou a zona, mas pareceu-me interessante também referir. Não estou a transpirar muito, não. Isto é normal.
Em especial estes ritmos com esta pica, meu. Atenção, eu fui bonzinho, hein? Eu escolhi uma versão para menores, porque eu encontrei outras danças em que basicamente aquela parte que elas têm do tronco para cima tem mais pele do que outra coisa qualquer, está bem? Eu fui bonzinho. Estamos meninos. Bem, eu de facto é assim, só há uma coisa que me intrigou nesta dança que era de facto eles tinham, as meninas tinham que entrar em transe e depois tinham que fazer coisas, não é fazer coisas, tinham que expulsar ou falar acerca daquilo que epá, isto hoje vai ser muito interessante porque eu não estou a transpirar muito hoje, pois não? Não? Parece bem? Sim? Ok, por mim podes continuar. Vamos passar já para Abissa. Abissa é uma dança cultural espiritual que reúne o povo Nzema, na cidade de Grande Bassam, com três S, que é ao oeste da Costa do Marfim. O festival é celebrado na última semana de outubro e tem o propósito de celebrar o momento de perdão e renascimento. Vamos então passar à Abissa Festival. A Abissa Festival, que é uma coisa fabulosa. Eu não estou cuspindo muito. Não, não. Tu consegue imaginar-se a beber umas cervejinhas e assim a comer uns. Hã? Não? Olha lá. Pá. Esqueci-me de referir que esta dança, por exemplo, é só para meninas. Tal como a outra, por acaso é interessante. Esta não tem. Eu acho que já percebi porque é que estou com o calor. É porque estou em África neste momento. Não? Pois, aquela parte, se calhar, não é português, certeza absoluta que não é português, mas pareceu-me ali outra coisa qualquer na letra. Bem, é assim, de repente vamos mudar de continente. Como mudamos um bocadinho mais para o norte, pode ser que esteja menos calor, porque eu realmente hoje é a primeira vez que isto aconteceu no Asas das Borboletas, mas estou literalmente
como se estivesse numa sauna, e ainda não está calor. Okay? Tem a ver com outras coisas, como por exemplo o desvio do septo nasal e a mão esquerda fica aqui com um problema. Bem, vamos então passar para onde? Vamos passar para a Alemanha. Bem, se bem que o Mayfest, já passou para a Áustria, também se realiza, por exemplo, nos Estados Unidos e etc, etc. Bem, acho que todos sabeis o que é o Mayfest, mas eu vou dizer. Para mais estrias, é uma festa alemã-austríaca. Eu não sei se é bem isto, é? É capaz já passar ter passado já mais do que isso tudo. E é celebrada da entrada, é a celebração da entrada da primavera. A festa é ainda decorada com Maibau. Quer dizer, o mastro. Como mostra do artesanato e história da cidade. Ou seja, tem um mastro. Bem, vamos passar à frente. Também celebrada nos Estados Unidos desde 1973. E está espalhada um pouco por todo o lado. É isso que eu estou aqui a. Foi aquilo que eu já tinha dito. Peço desculpa estar a redizer. Portanto, vamos ver aqui, já deste ano, atenção, hein? Em Stuhlfelden, que por acaso é na Áustria. Eu não consigo controlar estas coisas, está bem? Sim? Como podem ver, mudámos radicalmente de cenário e não só isso, como também de vestes. São mais verdes. Será que é lumastro? Ah, não, aqui. Este é o mastro, ou seja, ele coloca o mastro em pé e depois a seguir com os homens todos. Não há ali uma única mulher, pois não? Não, não, não vejo ali mulher nenhuma. Por isso, de facto, também não há assim grande diferença para os povos mais a sul. Portanto, são coisas que são só feitas por homens ou são coisas feitas só pelas mulheres. As mulheres provavelmente estarão a. O mastro. Conseguiram pôr o mastro em pé. Ora bem, portanto, vamos passar já mais para a frente. Era uma das coisas que eu queria vos mostrar. É uma coisa extremamente interessante e que provavelmente só acontece no Mayfest, que é este. Vejam. Vamos refletir um pouco acerca do assunto. Já está. Posso continuar um bocadinho mais para a frente? Ah, era isso que eu queria vos mostrar também, porque a seguir vou passar a algo da Baviera, que também tem muita influência no meio. São chamadas danças populares e tradicionais de todo aquele. Continuam sem ver mulheres a dançar. Provavelmente é só estas músicas. Não, não, eu não vou passar o. É o resumo do Mayfest de 2023. Na cidade de. Nossa! E aqui
e aqui começa todo eu já vou a seguir ao vídeo que explica esta dança e que tem um nome, mas eu tenho que ser a seguir, não é? Mas eu vi isto e quando vejo aqueles senhores de fardados, como se fossem com farda, que andam na faculdade, sabes? Hã? Esses. Pá, será que falta a pandeireta? Estão a ver, vibram exatamente igual como se estivesse a dar, sei lá, Queen of the Stone Age, ou sei lá, AC/DC, coisa. Uhul! Foi a grande rock, meu! E até vou tirar, porque senão as pessoas ficam todas doidas, ficam completamente. Epá, não se consegue ver aqui a minha guitarra especial. Pá. Soberba. Bem, vamos passar então já. Atenção, ainda dentro de mais ou menos da mesma zona, ok? Mesmo da mesma zona, e será pois isto vai custar dizer, mas eu vou conseguir dizer. Só um bocadinho. Menina, já você já fala. Eu primeiro vou ter que falar acerca do assunto, está bem? Sim? Sim, pode ser? Sim, deixa. Portanto, vamos então passar já de seguida para também. Ali naquela zona, este é mais é um bocadinho mais a sul, se calhar, a Mayfest também, sim, é capaz também nem a sul. Baviera e do Tirol, que é Schuhsplattler. Eu vou tentar passar aqui no meu Google Drive. Abrir. São 10 minutos até que isto abra. Okay? E depois eu vou tentar passar aqui no Google Tradutor para que vocês, porque eu tive alguma dificuldade, porque eu não falo alemão fluente. Schuhplattler. Outra vez? Schuhplattler. Que tem toda a lógica em chamar Schuhsplattler. Porquê? Porque não só tem a ver com sapatos, que é Schuh, Plata, que é bater palmas assim com as mãos chapadas e dar chapadas nos pezinhos. Já vão ver. Calma, calma. Volkstanz ein, Já so estou ein, indo. wo man sich entsprechend anziehen muss, Não, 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 não. O mais wo es engraçado richtig nisto tudo kracht. é que. Espera aí, vou pôr. Ah, isso passou na ZDF. Estão a ver esta paisagem? Esta paisagem eu dizia assim: ah, isso é na Suíça. Não, não é, não é na Suíça. É na Baviera. Tá? wo man sich entsprechend Esta música, este estilo de dançar, também é. Portanto, é aquela zona toda. Tirol. Eu estou cada vez mais encharcado em água, porque há aqui uma gota, deve ser uma coisa qualquer que cai do céu. Pronto. anziehen É ali muss, wo es naquela richtig zona. kracht, wo man sich als Direktor Lambi auch ein bisschen zum Não, Dotz não, machen não, não könnte. quero uma outra. Schick, ne? Ja, echte Schuhplattler-Profis. Schuhplatte Tramin, viram? Schuhplatte. Isto agora vai. Ui, vocês não estão a ver. So, Joachim, não foi de propósito, mas eu vou passar esta parte, se quiserem, em slow motion, para verem melhor. So, Joachim, mit Hebefigur. Bem, portanto, ficámos com o show da Baviera e que foi extremamente interessante e espero que tenham gostado.
Bom, vamos passar já um bocadinho mais ali para o lado, não é? Vamos para a Arménia. Da Arménia vamos passar. Espera, ainda estou aqui a processar a situação. Vamos ali ao festival, aos festivais de música tradicional da Arménia, e mais que não seja porque a Arménia. Porque os Sissimovodan estão sempre constantemente a falar na Arménia, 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 Arménia. O mais engraçado é que, por exemplo, caso não saiba, não é? O Sergei Tankian é libanês, o Daron Malakian é americano, o John Dolmayan é libanês e o Sabah Chavo Abadesian é americano. Portanto, não sei, não consigo explicar, também não quero saber, mas um facto é que vamos ouvir coisas típicas da Arménia e que são, por acaso, só por acaso, fabulosas, ok? Não estou a brincar, estou a falar mesmo a sério. Não sei, alguma vez falei a brincar. Կոմիտասյան զորակոչ, այսպես տարբեր սերնդի ու խմբերի երաժիշտների ներկայություն։ Մրո հայ ազգային արվեստի կենտրոնի նախաձեռնությամբ անցկացվող փառատոնն այս տարի նվիրված էր Կոմիտասի։ Caso não estejam a perceber, isto é um festival de música tradicional. Outra vez, festival, música tradicional arménia, na Arménia e pronto, e tem a ver com o tema. Haruki Sunamekin. Eu adoro línguas estrangeiras. Epá, não sei, tem um encanto qualquer, reparem. Երկը տեսնելու իրենց սպառը, իրենց տարազը եւ այս փառատոնը իհարկե իր մեծ ներդնումը ունի այդ գործում։ Este é por causa é Ակունք վան մասուն։ Era bom era que a menina não falasse, não é? Տարոնցիներ մարաթուկ, այս խմբերի չա մարդ եւ ուժերը հնարավորություն կտան։ Eu já percebi, eu escolhi mal o vídeo, é o vídeo a seguir é que interessa, porque este aqui é como se fosse uma entrevista às pessoas que estão a fazer, que estão a ver e que fazem parte da organização do festival. Mas então vamos então ouvir mais um pouco. Eu não tenho absolutamente nada acerca do assunto escrito, só tenho vídeos para passar e músicas para fazer. E esse aí já. De facto, com as vossas meninas é muito melhor. Quase senti o fresco daquela aragem que está a dar naquelas meninas, porque realmente não está bom. Mas está bom. Acho que é a primeira vez, mas estão a gostar? Hã? Estão aí todos? Tudo, não parece o Sadoka. Já está, vamos então passar só mais uma musiquinha. Se não for assim tão interessante, provavelmente não. É assim, é uma dança. Por isso a dança temos que passar porque é das mais interessantes de todas. Se calhar não, mas
Paratoni intatskit aveli shat antsiali mas. Não, eu pronto, provavelmente escolhi mal os vídeos daquilo que queria apresentar acerca da Arménia, mas ficaram com uma pequena amostra do que é que se passa a nível de festivais na Arménia. Não, não, pois também é porque também é, pois é. Bem, e então por onde é que vamos, já de seguida, por onde é que vamos voar? Vamos lá para o Azerbaijão, tal e qual. Mas atenção, atenção, porque esta parte, esta do Azerbaijão tem que dar a mão à palmatória. Não é isto, pois não. Acho não. O Azerbaijão, eu estive a contar, tem, naquele sítio que só diz verdades, 46 tipos de dança. Não são 4, não são 9, não são, 46. Eu não sei se Portugal terá tantos estilos de dança normais, não é? Pronto, portugueses. Eu contei 46. Se algum dia eu fizer um programa acerca deste assunto, eu vou passar para aí 2 segundos por cada dança. Não. Não, não vou fazer. Bom, seja como for, escolhi um que é, para mim, dos melhores e que, se não estiver no Guinness Book of Records, é porque eu não o encontrei. Ok? Chama-se Avari e, como é óbvio, tem origem no povo Avari e é uma dança que é dividida em 3 partes e cada vez é mais rápida. Ou seja, começa lentamente, tudo bem, não sei o que, a música e a dança. E já vão perceber do que é que eu estou a falar. Eu não sei se muitos de vós já alguma vez viram esta dança, mas eu, como eu sei que quase ninguém ouviu falar, ou então não, eu vou mostrar a Avari. Vamos a isto? É a parte final. Já estão completamente... Tá? Cuidado, pode provocar... epilepsia ou cansaço extremo. Vamos ver, isto é o início da música, começa assim. E os pés acompanham o ritmo das pálpebras. Ou então dos pensamentos. Não só faz parte de festivais, como também de casamentos e funerais. Ah, não, funerais acho que não. Mas a maior parte destas danças, e é especial em África, que são transformadas em... Espera lá. Aqui, eu agora é que percebi ali uma coisa. Portanto, vamos ver, vamos identificar os instrumentos utilizados nesta dança. Um batuque e um sintetizador que deve estar tipo no pitch do máximo a fazer sempre uma coisa. E que era tipo... Não dá mais, por isso agora aguenta-te. Ok,
Ok, pronto, eu já estava a ficar um bocado aqui em transe, como nas outras meninas lá no outro país. Portanto, do Azerbaijão estamos. Risco, check. Portanto, vamos passar já para onde? Vamos passar por um assunto que provavelmente é capaz de ser interessante, mas também muito complexo. Bolívia. Vamos falar de um festival na Bolívia que se chama Tincum, que em quechua era Tincuí. Tincuí, que quer dizer encontro. É um ritual de dança folclórico da Bolívia, realizado anualmente no norte do departamento. Departamento, eles dizem departamento, eu vou encontrar isto, pronto, dizia departamento. De Potosí, também lá na cidade de Potosí. A tradição tem origem no folclore inca e é celebrada há mais de 1.200 anos. Basicamente, a coisa. Resta um bocado por aí. Vão todos juntos para um determinado sítio, mas atenção, mesmo pessoas que estejam daquela zona, que estejam emigradas, por exemplo, na Argentina ou no Brasil, ou seja o que for, e vêm todos para ali, todos juntos, nos primeiros dias de maio. Eu já encontrei coisas de 1 de maio, 2 de maio, 3 de maio, 7, até 7 de maio. Não sei se tem alguma coisa a ver, mas eu já vou dizer porque é que é nessa altura. Vão todos juntos para um determinado sítio, isto é uma coisa, porque eu tenho visto, são 3 dias. Primeiro dia chegam lá e pronto, já estão todos cansadinhos, não vale a pena continuar. Depois, ou se calhar na noite desse dia, se calhar são só 2 dias. Ora, e então, o que é que acontece? Eles nesse dia, põem-se logo à noite, não é? A comer e a beber, mas é a beber aquelas bebidas tradicionais deles, que têm com milho e fermentado e etc, ou seja, não bem nada, já estão completamente, já foste. E depois, no dia seguinte, juntam-se todos na praça para andar à pancada, mas é a pancada mesmo até haver sangue, não é coisas a brincar, não, é mesmo a sério. E isto tem uma coisa muito interessante por trás, que antigamente isto não era, isto não tem assim muito, quer dizer, sim, tem alguns anos, não é? Desde, por exemplo, desde que os espanhóis conquistaram a Bolívia. Conquistaram ou foram, colonizaram a Bolívia, não é? Conquistaram, uma conquista ali. Colonizar. E então, antes disso, no que diz respeito aos feudos, entre eles e não sei o que, eram uma forma mais pacífica e tal. Desde que a Espanha chegou lá, passaram todos a andar à pancada uns com os outros, porque se queres terra, então tens que batalhar pela terra e andar à pancada, e ao estalo e ao murro, e pronto, e assim ficou, e é isto, não é? Para além disso, como também os espanhóis trouxeram o cristianismo, e então utilizam também o deus lá, depois já vêm as imagens, eu vou passar um ou dois vídeos acerca do assunto, com algumas com comentários e etc, que, e vou perder aqui algum tempo com isto. Bem, entretanto, o que é que acontece? Acontece que os senhores deitam sangue e depois aquilo provavelmente, eles dizem, não, o sangue derramado é para o agradecimento das colheitas que já passou e que não sei o que mais. Eu acho que ali já está aqui uma subversão qualquer e que não parece que seja bem isso. Porque depois, no final, aquilo, por exemplo, já isto, o último vídeo que eu tenho aqui que eu encontrei era para aí 2019 ou 17, ou o que é, e então dá uma coisa que é Chacauá Manacau, whatever, que é basicamente andam todos à pancada e com pedras e com chicotes e tudo, não sei o quê, aproveitam para descarregar ali tudo, porque não sei se tem alguma coisa a ver com a altitude ou então com o álcool. Ou então porque basicamente pões o pessoal todo a molhada e aquilo, pronto, é o que é. Portanto, basicamente é isto e vamos ver um bocadinho. Sim, vamos ver um bocadinho deste festival. É um festival que acontece mesmo, e é mesmo um festival. Aconselho-vos a comprar um bilhete todos os anos para ir a este festival de Pincu. Tincu, Tincu. Desculpa. Atenção, mas também tem danças e música. Assim, por alto.
Porque, de facto, é o que eles dizem. O intuito do festival é andar... Mas isto aqui era só um vídeo de introdução. Vou passar aqui um vídeo de um senhor que fala em espanhol, que fala mais acerca do assunto e que parece-me interessante de ouvir. Se tiverem tempo e quiserem, claro, senão podem ir andando. Está bem? O vídeo tem para aí uns 15 minutos, mas eu não vou passar os 15 minutos. Não podem ver, a malta vai toda ali reunida e tal, não sei o quê. Deixa eu ver a versão onde é que é mais para a frente. Tincu de Machaca. Ah, e depois, quando tocam com aquelas flautas de bambu, e a música é sempre igual. É mesmo... Se fosse um ritual qualquer para puxar as pessoas, não sei. Aquí van a estar por lo menos unas 200 comunidades representando a la fiesta del Tinco. Somos agricultores que no tenemos bastante terreno, por tal motivo migran, pero para esta fiesta llegan desde Argentina, también radican en San Paulo, en Brasil, de acá de la comunidad, tal vez, ojalá que llegue. También viven en Chile, están llegando para este 3 de mayo. Yo participé desde mis 4 años. Acaba por ser assim um bocado sinistro, meu. A música é igual, todos reunidos com aquelas vestes, não sei o quê. Mas atenção, é um festival. Tinco é um encontro que fazemos, a pelea. O tinco, não? Pero... A pelea é o chamado andar a batatada uns com os outros. É o como ele se chama, pelea. O tinco e a lo que nós decimos que é o tinco. O tinco é um encontro. Nosotros vivimos de solar campesina, tenemos pequeñas parcelas para sembrar y se quitoneaban, ese problema daban solución en macha. Cuando llegaron los españoles y ya lo han modernizado y se entremetieron a los españoles para nosotros diciendo que ya estos que se pelean y a fuerza que solucionen, ¿no? Antes no peleaban y ahora sí pelean después que han llegado los españoles con el nombre del Tinco. Lo que se rescata es que, bueno, pues cuando llegaban algunas comisiones importantes de allá, la gente, los indígenas, organizaban actos de bienvenida, ¿no? Con unas danzas, un simulacro de una pelea, así un poco pintoresco, ¿no? Y con el transcurso del tiempo esto ha ido tomando ya otro matiz, ¿no? Não sei se estou-me a fazer entender, porque o seu senhor não está a fazer entender, e depois a seguir. Se passear aqui, esta parte da igreja, que é música, que eles basicamente põem vestes tradicionais no Eu sei, está-se a tornar um bocado sério, mas é verdade. Comunidades. A polícia é que faz, tipo, está ali a tentar com que eles não se matem todos uns aos outros. Vamos
festivais radicais e com paredes e subir. Não. Vou só passar um bocadinho à frente porque eles a seguir entram todos para o lado dos outros. Cachua, não sei o quê, Camacaú, que é gás lacrimogéneo, vê as coisas de género, isto é na Bolívia. Bolívia é mesmo profundo, é uma cidade, província, e as pessoas não sabem o que é violência, não sabem. E a nós por terreno, nem por mulher. Bom, eu acho que já ficou esclarecido que podem sempre visitar a Bolívia e a este maravilhoso festival. Ora bem, e então vamos então fazer... Ai, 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 que... Espera aí, estou? Sim? Está bem, sim. Epá! Isto é estranho, está a acontecer aqui uma situação... Para nós é nova, mas eu vou passar, vou fazer aqui uma ligação, só um bocadinho, eu acho que já estou, olá, sim, ok, pronto, vou passar o vídeo, porque é uma situação inesperada, espero, desculpem. Boa noite, é com muita pena minha que a minha participação de hoje se cinge a este singelo momento e com esta luz, porque estou desde domingo refugiado num bunker aqui em Algés, na esperança que os efeitos radioativos do concerto de João Pedro Paes nas festas municipais de Oeiras se dissipem. São efeitos muito graves, eu não sei como é que está a situação lá fora, mas chegaram mensagens via Telegram de um hecatombe de pessoas com imensos problemas gástricos e fortes descargas ao nível do intestino grosso, um disparate, as etares não conseguem dar vazão e é com muita pena que eu não consigo fazer mais do que isto, mas comprometi-me com o autor deste programa e pronto, é o máximo que eu consigo fazer e peço muita desculpa e olha, seja, amanhã vamos tentar sair e perceber se o ar está respirável ou não. Um resto de boa noite, se for possível, e seja. Traumatizante, isto é preocupante. Tivemos o nosso querido varejador, enfermeiro Fonseca G. Mendes Viva, atenção, G. de Galhão, que parece muito grave, diretamente do seu bunker. Eu espero que não haja muitos mortos e muitos feridos e que consiga sair então no domingo e consiga ir então ao pão e ao leite, porque... É inacreditável. Pronto, olha, as melhoras não, porque não está doente, mas muito obrigado pela participação. Ficamos a aguardar, então, para a próxima quinta-feira ímpar, o seu contributo, que tem sido de uma extrema importância. Bem, e vamos então prosseguir com este novo e incrível programa. Não, não é novo, já tem 92 emissões. 92 emissões. Epá, eu sou completamente parvo. Ando aqui a gastar o meu latim. Há 92. E só há uma pessoa que vê isto. Ou duas. Bem, vamos então passar para a Hungria. E eu tenho aqui várias coisas para falar acerca da Hungria. E vai ser fabuloso. O programa ainda vai a meio. E aí vocês já estão completamente a dormir e em casa a fazer crochê. E a verem os programas de debate de futebol.
que são extremamente interessantes. Atenção, eu não estou a dizer que são interessantes, são debates, não é? Pronto. Então, vamos passar então para a Hungria. Eu vou pôr aqui já o videozinho das... Só um bocadinho, meninos. Ai, que fofinhos, olha lá. Parece quase que vão começar a dançar a canção. Casarda. C-S-A com acento R-D-A com acento S. Casardas. Ora bem, então, isto é basicamente uma, ia dizer, uma comida tradicional da Hungria. Era para aí um kebab. Vou chamar outra coisa que eu não me lembro agora da Hungria. Vocês vão se lembrar. Schnapps, não, isso é na Alemanha. Para comida tradicional da Hungria. É aquela sopa. Não sei se é da reverberação, se o que é. Não, peraí. Não. Onde é que você... Ai, espera lá, que é isto? Ai, que branco. Não, parei por acaso, atenção. Vejam lá se lembram onde é que aparece este. Querem perder peso? Não sabem como? Façam o Asas das Borboletas. Esta é mais ou menos, esta é muito tradicional. Bem, vamos então passar já a uma próxima música. Portanto, eu foi o que eu consegui encontrar da Hungria, e vamos passar para o Grosz. O Grosz é basicamente parecida com as casaradas, mas tem mais saltinhos e voltinhas. Porque é que chamaram uma coisa diferente? Epá, eu não tenho aqui escrito, mas posso tentar saber. Se quiserdes com muita força, assim. Mas o que é esta cena de bater nas botas e não sei o quê, de palminhas? Mas esta gente é tudo igual. Eu nunca vi nada disto em Portugal, meu. Isto é muito estranho. Deve ser daquela zonalidade. Thank you.
final da música que ela estava preocupada que a saia estava a levantar muito. Ok, bem, bem, vamos continuar. Vamos continuar porque há aqui mais qualquer coisa para falar acerca da Hungria. É basicamente uma dança que também... Aliás, tudo isto faz parte de festivais de música tradicional da Hungria. Vamos então passar... Não vamos passar, mas falo acerca do assunto, que é Kari Kazó. É basicamente uma dança daquelas em círculo, não é? Com homens e mulheres, mas gigante. É, mas não vou passar. Vamos então passar, mas é esta sim, porque parece-me que é importante falar. Tem a ver com verbuncos. A dança envolvia recrutas das tropas austro-húngaras, sim, essas mesmo, e que, por seu lado, também foi cognotada como uma dança cigana. Vamos ver verbuncos da Hungria. Não, eu não, foi um soluço. Vocês me viram bem, ok? É muito fixe. Está chamado o grande coro das músicas tradicionais. Só de ver já estou a transpirar. Já estava a ficar inquieto, já estava a ficar aqui um bocado inquieto, tive que parar, porque estava mesmo, já estava a ficar um bocado nervoso. Bem, vamos então passar ao próximo tema, também da Hungria, e que é basicamente a mesma, se calhar é. Ah, não, pronto, exatamente. Este aqui é... como é que eu vou explicar? Eles também com uma dança só para homens. Pá. Eu, das únicas coisas que eu vi aqui só para mulheres foi em África. Eu sei que há 155.394 danças no mundo, mas aquelas que eu estou aqui a apresentar, e foi um bocado random, foi tipo, fiz assim numa rua e apareceu as coisas que eu vos estou a apresentar. Esta também, que eu vou passar a seguir, que se chama Legiennes, que é basicamente, os indivíduos fazem danças, eu não sei o quê, depois é atribuído uma série de pontos àquelas coisas que eles fizerem. Mas o que eu achei mais engraçado é que eu acho que eles fazem todos a mesma coisa. Mas pode ser impressão minha. Estáis aí desse lado para avaliar estas coisas. Não é só ficar eu. Desculpem lá, mas eu já ganhei para aí 4 pontos.
Hã? Afinal, isto já percebi, isto é a cena da locomotiva. Que fixe. Olha, por acaso está engraçado. Mais um? Não é que este veio? Este veio de onde? Que molhada, meu. Saltinhos, é assim. Será que estes tipos alguma vez viram o Fandango? Ou os Paletões de Miranda? Ou qualquer coisa desse género? Ou seja, eu vejo-me obrigado no próximo episódio. Sim, porque eu, é assim. Eu tinha alguns 50 vídeos acerca de festivais de música tradicional. E então eu vi-me obrigado, e não só, música tradicional e essas coisas todas fazem parte de festivais. Festivais internacionais. E vi-me obrigado a cortar a coisa a meio. Por isso, vão maturar durante dois programas acerca deste assunto extremamente chato. Mas o próximo eu vou introduzir coisas nacionais. Uma coisa é certa, eu já estive a dançar aquilo há 2 minutos atrás e é por isso que estou assim. Agora imaginem, não é? Se tivesse o resto do programa a dançar aquela coisa. Não, não. Pronto, eu acho que da Hungria não tem aqui mais nada. Não! Finalmente vamos partir para o último país. E este é especial. Este é especial porque não só eu adoro a língua, como também as pessoas, não sei, eu não conheço, acho, não assim... amigos ou conhecidos, não tenho, mas pelo menos a língua eu gosto muito, e já o programa anterior eu falei acerca desse maravilhoso país que é a Suécia. E da Suécia vou trazer uma série de danças que fazem parte de festivais de música na Suécia. Mas os festivais são pequeninos porque há sempre muito frio e então as pessoas fazem os festivais em casa e dançam todos tipo em casinhas pequeninas. Já vão ver. Portanto, vamos então falar acerca das Bjordans. Bjordans, basicamente, traduzido é dança do urso. E isto vai ser muito importante no final, quando eu apresentar a última música, e vão perceber porquê. Ora bem, e então, vamos começar então pelas Bjordans. Bjordans tem trema no O e no H. Não, não tem H. E vamos então ouvir as primeiras Bjordans, que são extremamente interessantes e que vão adorar. Tá
tal como assim, aquela situação na Hungria em que eles estavam a fazer aquela última dança, em que eles estavam a fazer aquilo para fazer pontos, que também supostamente era suposto ter uma linha de meninas atrás, mas ali não tinha, porque aquilo provavelmente fazia parte de um festival que já não era necessário ter lá as meninas, e eu agora já não consigo parar de falar, porque senão a seguir eu vou ficar sem ar. Neste caso também tem lá as meninas, e as meninas estão a tipo, é como se fosse é uma cena de acasalamento. Reparem bem, porque toda a coreografia e tudo mais. Meu, ainda falam dos festivais que o pessoal berra e que não sei o quê. Tipo, se aparecessem os Beatles ainda. Olha para isso. Esta aqui, na dance, da horse dance, é minha. Isto não é nada à beira da horse dance, minha. Num sítio especial que nunca vós tendes ideia de onde é que foi e que era uma verdadeira horse dance. Ok? Tá? Bom, vamos passar então para o próximo tema do mesmo sítio. Do próximo tema, não, a próxima dança, peço desculpa. E é a dança da Colina do Sul de Dalarna. Vou dizer em sueco: Kulturnsfrand Dalarna. É basicamente uma rodinha com homens e mulheres, que é muito bonito. É mesmo muito bonito. É fofinho, é fofinho. Vamos então ver? Sim, vamos. Portanto, isto eram as danças da Colina do Sul da Dalarna. E, meus amigos, vou concluir o programa de hoje com uma dança que se chama. Ah, não, ainda não é. Ah, bolas. Afinal, não. É parecida com a anterior, mas é com casais também. Mas é assim mais maluca. É assim mais doida. Vão ver. É pá, eu estava aí a fazer esta. Já ia fazer esta coisa, esta introdução. Sentida, mas não. Ainda vamos ver aqui mais um bocadinho da. Peço muita atenção para a anarquia que é esta dança.
Quase certeza que esta coisa deve ser quase qualquer coisa. Esta dança, qualquer coisa, deve ter qualquer coisa a ver com coelhinhos. Ora, e agora sim. E agora vamos falar acerca. Vamos continuar na Suécia. Atenção, isto é tudo a Suécia. Eu, no meio das minhas pesquisas e das primeiras músicas, das primeiras danças que são danças, fazem parte de atividades culturais e fazem parte de outros festivais tradicionais de países, foi esta dança que é uma dança da Suécia. O nome da dança chama-se, em sueco, vou tentar dizer em sueco, Björnsfrän Edemora Sete, que é a dança do urso de Urzemain assentar. Ora bem, eu peço toda a vossa atenção, porque de facto tem que ser, tem que ver. Tem que ver porque é qualquer coisa de fenomenal e eu acho que vão amar. E assim termina mais um As Asas das Borboletas, emissão número 92. E hoje faltam precisamente 10 minutos para o dia 16. E obrigado, até uma próxima oportunidade. E sei que gostam bastante de todos estes temas, mas eu também gosto mais que estejam desse lado e eu que esteja deste lado. Podemos uma vez trocar no programa 100 ou qualquer coisa, mas eu tenho a pedir hoje, extremamente, tenho que pedir desculpa porque, de facto, não sei o que é que se passou, não é normal, eu estou assim. Obrigado. Adeus. Não sei, não consigo, não há palavras. Adeus, obrigado. Ha